Estou a dizer-vos isto porquê e para quê? É que este momento, aliás, é muito especial para alguém que numa fase da sua vida, que já não é propriamente a juventude, decidiu ela própria entregar-se de alma e coração ao fado. Dizia a nossa bebé numa conversa informal que gostava muito de cantar o fado, mas por várias vicissitudes da vida nunca se tinha proporcionado fazê-lo. E agora, dizia-me ela, isto em outubro de 2016, agora que tinha possibilidades de fazer, não sabia por onde começar. Vendo eu a vontade que a senhora tinha de cantar e a paixão com que falava de fado, decidi que, dentro das minhas parvas possibilidades e conhecimentos, tinha que ajudar. Assim aconteceu. E tenho a certeza que ganhámos uma fadista. Vós sereis, neste momento, minhas senhoras e meus senhores, as minhas melhores testemunhas. É uma tradição os fadistas terem o seu batismo de fado. Sinto-me, pois, muito honrado e imensamente feliz por ter sido escolhido pela Maria de Lourdes Novaes para ser seu padrinho. Aqui estou para lhe desejar as maiores venturas e os maiores sucessos. Sem mais demoras, chamo ao palco a sua filha Nádia e o seu filho Hugo para realizarmos então o simbólico ato de batismo. Por favor, Nádia e Hugo, espero que não se tenham ido embora ainda.
já ter escolhido, adotado e usado o seu nome artístico, a Maria de Lourdes Novaes, a partir deste momento, é oficial e artisticamente Lourdes João, para quem eu peço um enormíssimo aplauso. Sua mãe, o maior símbolo do mafadista, o Chairo Negro. Vira para cá, vira para cá. Logo nas orelhas, são meus brindes para a fadista. Com três bonitos fados, como a senhora sabe fazer. O palco é dela, Lourdes João! Bater à minha porta.
Quando for o grão na
Entretanto, veio um beijinho de uma bengala. E eu
ao violão, estava no violão da área, e claro, ia em pé, e disse, bom, às vezes eu já chegava a ser um bom menino, estou-se a poupar quando for bem dito. É verdade. E ele chega ali, e olha, o coelhinho, com o andamento do carro, mas quando eu bati com o bengala no chão, tudo. Dá a verdade. E o homem, o pai das crianças, não para mim. Pelo amor de Deus. Ah, porque eu posso bem bater com a bengala, não lhe outro seguro, se é. Que é que você não põe uma borrachinha na bengala de baixo, não faz tanta barulho? Ah, jovem, você também me desse uma borrachinha na cabeça da gaita, não sei se...